Aparentemente eles avançaram bem. Tá chegando a hora, eles estão quase lá. Conexão perdida. A coisa lá tá ficando feia, vamos apertar o passo. Vocês não vão pra lugar nenhum. Quebrou a TV do seu ombrinho, hein, TVLizão, vai deixar? Eu não deixava. Considere-se morto. Não tenho medo de você, cabeça quadrada. E quer saber? Tem muito mais de onde veio esse. Que cara idiota, isso não faz nem cócegas no TVLizão. Ai, calma aí, TV! Câmera desligada. O cara morreu de bobeira. Alguém avisa o TVLizão que a gente não é gigante igual ele? Se cair um treco desse em cima, não, ele morre mesmo. Aí tem que tomar cuidado. Ai, tá doendo! Calma, calma, respira. Meu Deus, vem com calma! Alguém ajuda eles! Deixa comigo, vou ajudar. Aguenta aí! E aí, Peter, já encontrou o local? Parece que sim. Cara, você reparou nesse negócio que tem na rocha? Sim, justamente porque o local é exatamente aqui. Como assim aqui? Na areia? Que som é esse? Peter, cuidado! Por que tá tremendo? Sai daí! Entendeu agora? Agora eu entendi! Afasta, afasta, afasta. Não dá pra ter certeza do que vai sair dali. Leve isso em segurança. Deixa comigo! Ih, tem algumas incentivas aqui fora, hein? Tô indo receber os convidados. Pessoal, fiquem atentos. O D-Man não costuma pegar leve. Cadê ele? Será que não vem mais? Quê? Claro que vem. Eu conheço a peça. Não me lembro de ter convidado você. Ele vai atacar! Toma cuidado! Vem procurar! Meu trabalho tá feito, posso ir almoçar? Vaza. Aparentemente não me perceberam aqui. Foi por pouco. Mas o quê? Idiotas. Como eu ainda tô vivo?